irmã é curandeira. Bem. Se aparia na acaso aparene. Acaso. Nina é a mais velha. Ane acaso. Anos, irmã e curandeira? Cinco anos. Este é o sexto ano. Sim. E por que quer deixar? Quero deixar porque não quero mais. Há 2 anos que eu já não faço esse trabalho. Em que é que este espírito de curandeirismo tem bloqueado a tua vida? Em tudo, Pai. Antes de eu iniciar esta atividade, até acho que estava minimamente a minha vida, mas depois de ter entrado nesta vida, parecia que eu fui buscar mais, fui aumentando mais os problemas e fui perdendo tudo aos poucos, as minhas economias. Eu tenho minibar, tenho carros de transportes, fazia transporte sempre coletivo, praticamente os carros estão parados, nenhum deles está a trabalhar. Minha mestra levava o meu carro, fazia de chapa e o dinheiro era para ela, eu só pagava as multas. E o seu lar? Não tenho lar. Marido? Separei-me há muito tempo antes desta atividade. Depois tive outras relações que não saíram bem e meu pai também não sei se ele não está de acordo com a decisão que eu tomei, porque já tem uma coisa de 3 anos que eu já... Então a irmã tomou a decisão de deixar, eles não concordam? Não, é por isso que eu até estou aqui sozinha, não tenho ninguém. Já falei há muito tempo aos meus pais que estou aqui, não me leva a lado nenhum. Ok. E a irmã olha para a câmera. Eu sei que tem muitos curandeiros. Sim. Ou muitas curandeiras. Sim. No Brasil chamam macumbeiros, macumbeiras. No Brasil, em Portugal chamam bruxos, eles não têm outro termo para isto. E depois chamam bruxos. Bruxos? Em Angola chamam quimbandeiros. Que praticam esta atividade. Olha para esta irmã, está a dizer que ela não tem marido. Nenhuma relação dela dá certo. Os negócios dela faliram. Inclusive no serviço, os colegas me olham mal. Me no serviço mal. As coisas não andam. E ela é curandeira. Agora, conseguem ver que o curandeiro não tem solução para si. E você leva dinheiro, vai aos curandeiros. É verdade. Não vai resolver o seu problema. Os curandeiros não têm solução para si. Só Jesus. Eles também estão a sofrer. Precisam de uma oportunidade para serem felizes. Eu estou a ouvir aquela voz de Jesus a chamar: vinde a mim, todos vós que estáis cansados e oprimidos, e eu vos aliviarei.
e a irmã veio a Jesus. Nunca mais vá aos curandeiros. Ungahai tinyangin. As pessoas conseguem dar boi e cabrito ao curandeiro para dar aos defuntos que nem existem, porque descansaram, são demônios. Mas não conseguem contribuir na igreja para uma cadeira, para um ar-condicionado. Porque as pessoas respeitam mais demônios do que Deus? E isso até está no caminho em que nós temos Lavam-benzeloak. Zita Moisés. Entrega tudo. Se tem peças, panos, roupas de curandeiros, entregue para serem queimadas. Para confiar só em Jesus. Não misture isto. Se você misturar, não haverá resultados da oração. Confia no Espírito. Se está alguém aí, diz apóstolo, eu venho à igreja, mas ainda tenho aquelas coisas de curandeiros. Quando chegar em casa, leva aqui. Diga, eu renuncio a estas coisas em nome de Jesus e queima as coisas. Acabou. Viva a nova vida. E verá a glória de Deus na sua vida. Aleluia. Qual é a mensagem que a irmã tem? Olha para a câmera. Eu sei que poderá ver curandeiros que nos assistem. Jesus ama você, curandeiro. Ele quer libertar você. Desde que se arrependa dessa atividade e demônios e volta para Jesus e renuncie a essa vida. Está a ver a irmã está a renunciar? Glória a Deus. Está a ver? E é uma bênção para eles. Sim, eu queria dizer o seguinte, que não existe nenhum curandeiro que resolve os problemas. Quando muita gente, quando vai para lá, só vamos buscar outros problemas. Porque o curandeiro não te tira os maus espíritos que você tem. Por isso que as pessoas têm que estar sempre a ir ao curandeiro. Porque ele tem o seu controle. Então, tu vais para lá, tiras o valor que ele pede para tu fazeres o tratamento, mas na verdade não é aquilo que a pessoa quer. A pessoa vai para lá pensar que vai à busca de libertação, mas não é verdade, meus irmãos. Para quem ainda não entrou e talvez tenha a iniciativa de entrar, eu não aconselho a entrar, porque não estará a resolver o teu problema, mas sim estará em busca de outras trevas que só vão lhe criar problemas para toda a vida. Não só a você, como a família também, se tiver filhos, idem. Eu sou um exemplo concreto. Em nome de Jesus. Não há nenhum outro poder supremo fora daquele que emana do braço de Jesus Cristo, o poder do Espírito Santo. Somente este liberta, cura, salva e abençoa. Não há lugar de paz, nem de alegria, nem de saúde ou de prosperidade fora de Jesus. Ele é a bandeira dos povos, é o lugar de repouso. É a nossa vitória. E esta mulher vai casar, os negócios dela vão florescer e vai receber graça e favor em tudo. Está livre. Acabou. Como é que a irmã se sente agora? Eu me sinto aliviada. E parecia que eu carregava pesos, estava sempre cansada,
às vezes ficava sempre tensa e mesmo antes eu sentia um forte batimento no meu coração, é como se estivesse a querer manifestar, mas eu tentei me controlar para que isso não acontecesse. E agora como se sente? Estou bem, Pai. Qual é a eu me sinto aliviada porque já entreguei isto. Eu tenho isto aqui, tomei esta decisão há 2 anos, mas por falta de apoio, eu fiquei assim até hoje. O meu pai... Não se preocupa. Eles sabem porque não queriam que você entregasse isto aqui. Mas na vida, aprenda a confiar só em Deus. Obrigada, Pai. Não volte mais para esta vida. A partir posso. De hoje, seguir a Jesus... Estou a ver a irmã a casar. Obrigada, Pai. E sua vida mudou a partir de hoje. Obrigada, Pai. Diga, Senhor Jesus. Senhor Jesus. Eu renuncio. Eu renuncio. Toda obra do curandeirismo. Pela obra do curandeirismo. Para servir a Ti. Para servir a Ti. E seguir a Ti. E seguir a Ti. Purifica-me com Teu sangue. Purifica-me com Teu sangue. Eu rendo meu corpo a Ti. Eu rendo meu corpo a Si. Em sacrifício vivo. Em sacrifício vivo. Santo e agradável a Ti. Santo e agradável a Si. Eu rendo meu corpo. Eu rendo meu corpo. Como templo do Espírito Santo. Como templo do Espírito Santo. Sou Teu. Sou Teu. Sou Tua. Sou Tua. Amém. Amém. Está resolvido. Não chore. Obrigado. Meu pai uma vez disse que eu não iria casar. Que eu havia de fazer filhos com pais diferentes. Não se preocupa. E que um dia até posso vir a ser, ter HIV SIDA. Não sei porque que ele me disse que eu tenho que ajoelhar para ele. Não sei qual é o mal que eu fiz para ele. Quem disse isso? O meu pai. O teu pai, o que foi que ele disse? Eu tenho que ajoelhar. Enquanto eu não ajoelhar para ele, a minha vida nunca vai progredir. Tem que ajoelhar para ele. Sim, sim. Enquanto nós lá para a tua filha não vai progredir. Sim, sim. E que teria filhos com pais diferentes. Exatamente. E que a gente teria HIV-SIDA. Sim. É o que ele disse. Sim. Eu cancelo tudo o que ele disse. Obrigada, Pai. Mas eu lhe perdoo com meu pai. Nada do que ele disse vai pegar, porque eu cancelo pela autoridade do Espírito. Obrigada, Pai. Ame a ele, é teu pai, mas... Eu amo ele, mas não tenha medo agora que ele eu peço ao Pai para que dê a bênção para ele, porque por eu ter parado de ir a este sítio, ele acabou perdendo emprego pelo juramento da minha mestre, meu irmão, meu pai, perderam emprego. A sua mestre de curandeirismo? Sim, sim. A curandeira-chefe? Sim, sim. Ela jurou que se você deixar... Por eu não estar a ir para lá... E ela sempre a me ligar para eu ir e eu não ia. Aí é por isso que eles insistem que você seja curandeira para eles continuarem a trabalhar. Exatamente. E as crianças também. Não se preocupe. A escola. Não... O espírito que fazia isto saiu de vez da sua família. Obrigada, Pai. Inclusive os que eram afetados por esse espírito já foram libertos. Obrigada, Pai. Ame a sua família, ame o seu pai, mas fique firme na sua fé. A salvação Obrigada. Individual. Obrigada, Pai. E eles verão a bênção na tua vida. E vão seguir o Deus que você está seguindo agora. Obrigada, Pai. Que é o Pai Jesus Cristo. Sim. E eu quero que a irmã adquira o DVD intitulado Como Viver Livre de Demônios. Isso. Tem aquele DVD, tá Obrigada, bem? Obrigada, Pai. Vai, está abençoado. Quero vê-la sempre na igreja, tá bem? Vai. Ela oferece Bíblia para si. E na Bíblia, a irmã vai encontrar consolo, direção, aconselhamento. É a palavra de Deus. Nem só de pão virá homem, mas toda a palavra que sai da boca de Deus. Essa é a tua arma agora. Obrigada, Pai. Não volte para trás. Obrigada, Pai. Tá bem? E não tenha medo das ameaças. Ouviu o que disse aquele demônio? Anucuchave. Sim, Pai. Mas depois o que disse? Rendeu. Disse, peço perdão. Exatamente. Vamos pedir perdão a ti. Obrigada, Pai. Tá bem? Sim. Fica firme em Cristo. Sim, Pai. Desculpa, eu tenho meu chefe, meu comandante. Ele me dever 20 mil meticais há 3 anos. Ele não tudo o que o diabo tinha bloqueado. Sim, Pai. Estou a falar de casamento, estou a falar de trabalho, estou a falar dos negócios. Está restaurado. Obrigada, Pai. Vai. Obrigada.
seja livre. Em nome de Jesus.